No interior paulista, a nossa equipe conheceu a tecnologia Marcher para embolsamento de grãos úmidos, o InGrain 60. O implemento é uma das opções mais modernas e viáveis para o produtor que quer oferecer à sua criação alimento de alta qualidade e de alto valor energético. Quer saber mais detalhes? Então nos acompanhe até a Fazenda Bom Sucesso, no município de Sabino, perto de Lins. Seu Evandro Mente e o filho Éder conferem de perto o trabalho das máquinas que usam no dia a dia da propriedade, que fica em Sabino, no estado de São Paulo. Uma delas é a embolsadora de grãos da Marcher, a InGrain 60, própria para embolsamento de grãos úmidos. Esse tipo de grão é usado para alimentação animal em pecuária de corte, como é o caso da principal atividade na fazenda do seu Evandro e do Éder. A embolsadora InGrain 60 tem capacidade de vazão de 20 toneladas de grãos por hora para o armazenamento em bolsas de 6 pés de diâmetro e traz ainda uma regulagem que permite diferentes índices de quebra. A gente já não fica mais à mercê de oscilação do mercado, a gente consegue fazer o preço do grão aqui na propriedade e não sofre essas interferências do mercado externo aí com relação a preço de grão. Então ela já prepara aqui o grão úmido, e a vantagem é bastante, não perde nada, né? Não estraga. A diferença entre uma embolsadora de grão seco para uma de grão úmido é que dentro da caixa quebradora existem dois rolos que amassam e quebram o milho, fazendo com que o gado consiga absorver melhor os nutrientes. A InGrain 60 pode ainda ser utilizada para embolsamento de silagem, outro importante fator de economia para os pecuaristas. A diferença que tem para o silo convencional, que você acaba tendo algumas perdas, né, na parte que você cobre ou na parte que a silagem vai no chão, que você acaba perdendo em torno de 20% do seu produto. E no caso de embolsar a forragem, no caso a silagem de milho, você praticamente não perde nada. Mais informações sobre as tecnologias de armazenagem de grãos da Marcher Brasil você encontra no site da empresa, marcher.com.br.